É isso mesmo, rapaziada. Tubarão voltou. Só quem é raiz lembra desse carro. Então hoje, infelizmente, eu vou abandonar minha BMW 8 para dar um rolê de 320. Preparado? Mais que preparado. Mais que preparado? Uhum. Sua mãe até fez só mochila hoje, sabe por quê? Ela colocou toalha, sunga, roupa de banho. Hoje não é pra... Minha flor, onde você acha que nós vai hoje? Pra praia? Pra praia, pra lancha, pra uma chácara, piscina. Só Deus sabe, e daqui a pouco eu vou te avisar. Oi! Aí, gente, as fãs do chefinho. Manda o pessoal deixar um like aqui, ó. Deixa o like, se inscreve, se inscreve. Não. Ô, Bereia! Me responde, Bereia! Ô, Bereia, tá dormindo? Ah, não é de verdade, é de mentira. Jurava que era de verdade, rapaziada. Tinha uma aranha ali, mas é de ursinho de pelúcia. Ursinho de pelúcia. Que loucura! Chegamos no mercado. Agora vamos comprar as carnes, as bebidas. Tudo de bom, com uma vida boa e curtir. Ó, até amanhã a porta, você só fica me matando. Pra onde que nós vai agora dessa vez? Você morre de ansiedade, né, maluco? O bagulho é da hora, mano. E não vai ser só uma tardezinha. Tem revoada à noite, amanhã tem mais coisa. Vai ser vários dias com o chefinho. Toca aqui, meu parça. Bem 10. Chefinho tá achando que vai na praia, rapaziada. Mal ele sabe que vai pra marina lá. Até entra sem camisa no mercado. Olha que moleque, Zé. Faz coraçãozinho e joga a gilagem. Põe a camiseta aí, maluco. Você mesmo. Qual que é a fita? Os caras tudo olhou ali. Vou mostrar aí primeiro o que a gente comprou já. Aí, ó, os energéticos, coca, churrasco. E agora, o que, que tá faltando? Ah, não acredito. Ah, não, cara. Ô, tira esse cara daqui, por favor. Soneca? Tira esse cara daqui, por favor. E aí, chefinho? E aí, tá, eu não vou comprar, tá tomando. Ele vai comprar pra mim de aniversário. Negueba, o que você tá fazendo com o irmão do chefinho aqui, chefinho, mano? Chefinho, eu vim no mercado comprar alguma coisa pra mim comer. Seu irmão, eu vi ele passando mal por aí. Tá bêbado não, né? Ajuda que ele precisava não dormi comprar ontem, bebida dormi. Pra ele. Dormiu? Dormi, tô com sono. Quer convidar eles pra ir com nós? Você não, pode ir. Eu vou ter que ir. Se for um, vai outro, mano. Não, mas não tem nada a ver, não tem. E você já conseguiu uma casa pra você morar? Como que tá a situação? Não, eu vou ele falou pra mim que tava morando com vocês? Vou morar na mansão agora. Não vai não, eu não tô morando lá. Vai morar na mansão de verdade. E o seu quarto que eu tava separando, então você vai ter que dividir com ele? Dividir com ele. Você vai dormir no chão, filho, se quiser. Olha, gente, quem chegou pra pagar a conta? Mamãe vai pagar a conta. Meu amor, minha amor da minha vida. Mamãe vai pagar a conta. Muito obrigado, minha princesa. Esse aqui... Traz o carrinho aqui, ô. É passear a tarde maravilhosa. Mano, você nem sabe se você vai, tio. Qual que é a fita? Eu vou ir, tô indo. Pô, não tô aguentando mais esse cara. Então senta aí, senhor. Vou sentar. Se você sentar aqui agora, você vai. Vai brigar comigo. Então vai, mete mais. Ah, ele não é igual você.
chefinho, estamos chegando e agora eu vou ter que rimar aonde que a gente vai chegar, certo? Então assim, ó. O que vocês querem ver? Sangue. O que vocês querem ver? Sangue. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Então se liga que eu rimo no instrumental. Quem chegou agora foi o sarrador profissional. Pode pá, minha rima tem instância. Hoje, chefinho, a gente vai pra lancha. Pode pá, que eu vou pra lancha, irmão. Hoje nós vai tá em alto mar. Mas cuidado, pode pá, manda improvisação. Se cair na água, cuidado com o tubarão. Ai, tubarão. Se você gostou da rima, já deixa o like. Pode pá que aqui a rima é sem massagem. Pode pá, se gostou, se inscreve no canal. Que hoje você tá com o sarrador profissional. Se ah, comigo, gostou de jet ski, oh, jet ski, vamos jet tomar ski. Um banho de água. Eu tenho coragem de tomar aquele negócio do cara. Você não tem coragem, eu quero... Tá feliz, chefinho? Vai, chefinho, mete marcha aí. Mete marcha! Seguinte, agora eu vou te vendar e vou te levar até a lancha dos irmãos Bert, porque tem várias aqui, mas vou te levar pra certa. Tu viu aquela vermelha lá que tá aí embaixo? Cê é louco, fora do normal. Agora, chefe. Você sabe onde você tá? Contagem regressiva, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Essa é a lancha dos irmãos Bert, chefe. E aí? Pilotar, mano. Você tem que aprender o bagulho, mano. Você é muito vida louca, não é bem assim as coisas. Eu vou dar um pulo. Quê? Tá louco, mano? Não, chefinho, você acabou de conhecer. Vamos conhecer o ambiente. Pelo amor de Deus, é. Chefinho, chefinho. Que isso, chefinho? Eu vou pular. Gente. Não, Zé, só... Eu vou pular. Gente. Mentira. Nossa, o moleque é louco, tio. Ô, chefinho, ó o salva-vidas aqui, tio. Ó, já tá lá, já nem deu tempo, mano. Vai, tio, tá assim. Cara louco. Ô, chefinho. Ô, oh, bonitinho. Cadê ele? Ô, oh, não, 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 não.
Olha o cara que quer roubar o jet ski já do maluco, tio. Vamos, vamos. Vamos, vamos, não é nem meu, sabe de quem é? Olha o cara chegando ali, o segurança. E aí, o que você achou? Achei da hora, a gente vai deixar o pular mais pro meio lá, né? Não, já vai pra lá, mano, você tá empolgado demais, calma, mano. Tá parecendo que você vai ver aí, quer, Zé? Tá nervoso, tio? Cadê ela? Imagina um dia, eu encontro você e ela aqui. Nossa, tinha uma ideia, mas não posso contar agora. Comer um churrasquinho agora? Marcha. E aí, o que você achou daqui de dentro? Dá pra dormir, mano? Rasguei meu short. Já vai ter que trocar de... Vira pra lá a câmera. Quem tá no toque do churrasco é ele mesmo. Nada menos e nada mais do que... Muletinha. Rapaziada, nesse vídeo eu quero a hashtag muletinha. Porque, ó, pra quem que não acompanha o stories que eu postei lá no Instagram, muletinha está online. Muletinha está com todas as meninas. Que é isso, mano? Que mentira que você tá fazendo isso. O cara tá soltando pipa. Vou afundar a pipa na água. Não sei nem se pode, mano, louco. Nossa, dá pra fazer um vídeo só soltando pipa aqui, Zé. Porque, ó, dos irmãos Bert ainda, rapaziada. Ô, melhor você voltar com esse bagulho aqui antes que não leve uma multa, mano. Ô, chefinho, ó a pipa onde tá lá. Tá louco, mano, tá muito longe. Ó, o cara já tá querendo descer a pipa nos caras de jet, mano. Qual que é a fita? Que é a nossa propriedade. Nossa, afundou, né? Tá afundou, Zé. Ó, olha o cara de jet, ele já vai ficar nervoso com você, mano. Ô, para, chefinho. Ô, chefinho, agora é sério, para, Zé. Para, vou tomar muda. Rapaziada, nossa propriedade. O churrasquinho vai vir, vou estar voltando. Calma. Cadê o pipa, mano? Aqui, ó. Olha aqui. Nossa, caiu. Vai. Caiu na água, Zé. Não, aí. Vamos comer o churrasquinho. Pergunta lá pro Negueba se tá pronto. Tá pronto, Negueba? Sim, senhor. Sério que tá pronto? Não tá, não. Vou sabor agora. Vai começar o churras, rapaziada. Tudo na conta da Isadora. Já que foi, né? Ficou pronto, hein, rapaziada? Saiu, ó. Vai dar uma copa aí, Moletinha representou, hashtag moletinha. Esqueça tudo, olha lá. É o Soneca, não tá, nunca viu. Você bebeu ontem, né? Pra não tá sóbrio hoje, ele pode ter bebido ontem, certeza. Aí, ó. Esqueça. Isadora com dois copos na mão, Isadora? É seu, né? Lindão. Ladies and gentlemen, temos agora uma competição saudável, entre Negueba ou Muletinha e Chefinho ou Bravo. Qual é a competição? Qual pé é mais bonito? Não, Zé, o meu é um chato. Olha isso, Zé, olha o bolota. Gente, que tá meu pé, Zé. Qual pé é mais bonito? Põe os dois, um do lado do outro, põe aqui. Bota o pé que não tem. Qual o pé mais bonito aí? Qual o pé mais bonito? Vai. Você é louco, Zé. Tá mais 5 segundos! 5 segundos, rapaziada, pra você comentar aí e deixar o like. 5, 4, 3, 2, 1. Comentou, beleza? Agora vamos aos jurados. Hein, Isadora? Qual o pé mais feio? Mais feio? Qual o pé mais feio? Nossa, acho mostra que é do... Mostra o seu aí agora, Berto. Você é do Bruno. Eu acho que é do chefinho. Vou mostrar o meu aqui só de raiva. A meia não tá muito aquelas coisas. A meia preta. Tá usando há 3 dias. Nossa, Bruno. Não tem que ser. Vai, junta aí todo mundo. Só mostrou o pé dele que ele cortou. Aí, ó. Comentem uma nota pro meu, uma nota pro do chefinho. Na minha opinião, o meu é mais bonitinho. Não. Sinceramente, eu acho que o Negueba em segundo, mais feio do chefinho. O do chefinho parece que o dedo dele é maior que todos, já. Olha o tamanho, ó. Só tem um dedo só. Ai, caramba. Desenha. E aí, mané? Aí, ó, deixou o negócio cair aí no copo, mano. O bagulho aí, mano, pão de alho, tio. É, rapaziada, faz uns 2 minutos que ele tá tomando coca com pão de alho, com carne, que ele derruba dentro do copo. Jogou a cabeça. Hora da saída! Vai, chefe! Vai, chefe, pula! Pula, empurra o barco pra cá um pouco mais, tem que ajudar. No meio dele, pula, no meio. Isso. Vai, chefe, já pula, já pra cá. Não, tinha que empurrar lá. Vai, chefinho! Tá ficando longe, louco! Ai. Meu Deus do céu! Esse cara é louco! Esse cara é muito louco! O barco vai embora, Zé! Pode ir ou não? Pode! Pula! Tá louco! Não, chefinho! Vocês querem com emoção ou sem emoção? Com emoção ou sem emoção? Com emoção, vai! Tá louco, Zé! Vai, de novo, avante! Vai lá pra você ver pra ver o banco! Vou acelerar, vai lá! Só não vai cair, pelo amor de Deus!
Não vai pular, chefinho. Acelera, vai. Não é pra pular, Zé. Você vai pular. Eu vou. Não. Acelera ou não acelera? Fiz merda, derrubei todos os barcos lá. É perigoso, muito rápido. O cara xingou eu já. Mas tá bom, dá pra ser perfeito, né? Marcha eterna. E aí, chefe, você vai pular? Vai, pula. Vou estacionar ali. Pula. Nossa, Brunão, o chefinho pulou, parça. Que isso, mano? Mano, ele pulou, mano. Fica o colete. Assume aqui o controle. Fica o colete. Salvou ele, salvou ele. Traz ele. Vai, dá ré. Dá ré pra salvar eles. Ele destrolou, mano. Ele tá de colete, filho. Ah! Foi ideia do chefinho. Vai, Negueba, busca os caras, Negueba. Os caras tá no meio, Negueba. Vem de frente, boa. Vai, capitão Negueba. Busca os caras, resgata eles. Ô, Negueba, não, do toque. Foi ponto morto que ela veio, pode ir pro ponto morto. A Negueba, ponto morto. Tá no ponto morto? Tá. Os caras. Que frio. Tá louco, chefe, né? Trolou, não. Chefe, não. Tio. Aí, ó. Não vai, ser preso, Zé. Só continuar assim. Não faz nada, segura. Segura aí. Olha os caras. Tá dando ré, põe no ponto morto. Deu ré, pô. Eita! Nossa, capitão Negueba. Quase, eu não tô vendo vocês, tio. Vai, vai um pouquinho pra frente agora. Melhor. Pelo amor de Deus, Zé. Vai, Negueba, não tem habilitação. Vai pra frente que dá certo. Sem dirigir nem carro. Ó, o capitão Negueba, vai, Negueba. Tá ponto morto já era. Tá ponto morto agora. Agora tá ponto morto. Tá indo pra frente. Segura aqui. Não, vai de ladinho ali, ó. Vai indo, Zé. Calma. Segura tu. Segura aí. Essa brincadeira deu muito cara, velho. Aê! Caramba aí, eu tô ficando pra trás. Me salva aqui. Ô, Brunão. Nada, verdinho. Peguei. E aí, chefinho? Seu louco. Ô, fez eu pular à toa, né, vacilão? Foi culpa do chefinho. Puta água gelada. Culpa do chefinho. Chefinho tá no toque agora. Vou fechar um zerinho. Aqui acelera e aqui dá ré. Quer acelerar? É. Tá. Piga, vacilão. Só cuidado dos arbustos ali, senão ela vai atolar a lancha. Vai reto agora. Isso, malandro. No toque. É bruto no toque, hein, chefinho? Podem meter marcha, tá suave. A outra lá, ó. É pro outro lado que é pra nós ir, mas tudo bem. Dá um zerinho pra cá, ó. Vira tudo pra cá, pode virar. Ihuuu! Zerinho! Ô, tira esse moleque no toque, velho. Tenho medo. Que? Tá suave, tudo sob controle. Essa tá brincando! Essa tá de brincadeira, fala aí! E aí, escureceu as lanchas, ó, tudo aqui, ó, guardamos o pá. Agora ir pra mansão. O que você quer fazer agora? Revoada. Revoada? É, mas fazer... Na mansão? Vai fazer revoada, eu posso dormir lá? Tá bom, hoje você pode dormir. Vai dormir na mansão, chefinho, esqueça, rapaziada. Vamos que vamos! Partiu mansão. É, soneca. Ô, soneca, quer só dormir, bebê. Cochilinho. O cara só quer vida boa, mano. Cochilinho, eu tô cansado. Tá ligado que é assim? Trabalhei o dia inteiro hoje, tô cansado. Trabalhando onde? No barzinho. Levantando copo. Indo pra mansão, rapaziada. Vai dar certo.
O destino a Deus pertence. Voltamos, hein? Já estamos na mansão. Já. O que você achou do primeiro rolê de lanche? Só da hora. Ficou cansado ou não? Fiquei. Ontem teve revoada na mansão ainda, né? Colou várias pessoas, conta ontem aí. Ontem teve. Colou o Mateuzinho. Felipe, o Mateus, o... Todo mundo, mano. O Toba. E hoje? E hoje, né, vai pra lancha de novo e vai ter revoada. Rapaziada, hoje a gente vai de novo pra lancha. Ontem era sábado, né? Hoje não, é... hoje é sábado. Não, hoje é domingo, louco. Tá perdendo a noção? Hoje é domingo. Ontem foi sábado que ele conheceu. Foi a primeira vez que eu levei ele pra lancha. E agora nós tá indo de novo pra lancha no domingo. Porque vai ter a revoadinha lá. Vai juntar todos os barcos. Vai ter a resenha. Vai ter bailão. Tá empolgado ou não? Vambora? Não tá cansado? O bichão tá viciado aqui, ó. Não sai do PC. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo dele conhecendo. Pá, deu pra causar, deu pra fazer muita coisa. Calma. Deixa o like, compartilha muito e comenta. Até, ó, quando o chefinho pede, tem que deixar o like, rapaziada. Porque fala aí, os lugares que eu já te levei já. Todo vídeo bomba quando eu levo você em lugar diferente. Isso tem que ser a mesma coisa, no mínimo 20 mil likes. Já levei você pra praia. A minha meta de like pode ter parte 2 desse vídeo. 20 mil. 20 mil, vai. Rapaziada, 20 mil aqui, confio em vocês. Já levei pra você pra praia, já levei você pro parque de diversão das montanhas russas lá. Já levei você pra lancha. Já levei você na cama elástica. No parque de cama elástica. Nossa, levei você pra muito lugar. Continue comentando aqui onde vocês querem mais que eu leve o chefinho pra nós causar. Porque todo lugar que nós vai, mano, o bagulho é diferente, né? Só compressão. Conteúdo bom. Compressão. Então é isso, rapaziada. Tá. Vamos dá um beijinho aqui só pra finalizar o vídeo. Beijinho. Que gostoso. Agora sim, o pessoal vai deixar o like.